السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، estimados irmãos, em primeiro lugar quero agradecer a vossa presença, agradecer a vossa disponibilidade por estarem aqui neste dia para juntos conversarmos acerca do nosso din. E no din nós não trazemos algo de novo, porque o din já traz tudo. Allah subhanahu wa ta'ala revelou no Coran, o Nabi sallallahu alayhi wa sallam, através dos seus hadithes, ensinou-nos tudo e não deixaram nada. Então, o que nós temos estado a fazer é simplesmente lembrarmos uns aos outros. وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Recorda, porque a recordação beneficiará naturalmente os crentes. Portanto, não estamos a trazer nada de novo. E porque o nosso programa hoje contempla dois momentos. O primeiro momento vai ser uma apresentação que eu vou já aqui fazer, para logo no segundo momento deixarmos o espaço para perguntas, respostas, caso hajam. E na questão das respostas, só vamos poder responder em função daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala permitir e até onde Allah nos permitir responder. Sobre aquilo que não sabemos, naturalmente, temos um refúgio saudável para nós, dizendo Allahu A'lam. Allah sabe melhor. Na apresentação que eu preparei para avançar aqui neste primeiro momento da nossa conversa, eu preferi buscar uma breve história de um dos profetas de Allah subhanahu wa ta'ala, é o Nabi Yunus alayhi salam. E o objetivo da escolha deste tema é que nós queremos trazer aquilo que são as lições que podem ser aproveitadas nesta história de Yunus alayhi salam. Portanto, não vou trazer aqui detalhes completos da história de Yunus, a sua infância, onde é que ele viveu, quem foram seus pais. Não, simplesmente vou buscar alguns dados que o Corão al-Karim nos fornece acerca deste grande homem, desta grande figura, Yunus ibn Matta alayhi salam. E a minha intervenção praticamente vou dividir quase em 5 pontos. O quinto ponto é sobre as lições que nós podemos aproveitar na história de Yunus alayhi salam. Estimados irmãos, Yunus foi um dos mensageiros de Allah. Foi um dos mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala, tal como o próprio Corão al-Karim diz, وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. Yunus é um dos mensageiros. Portanto, a história de Yunus alayhi salam é mencionada em vários surates do Corão al-Karim.
E o Coran al-Karim até reserva um surat completo que carrega o nome de Yunus alayhi salam. É o surat Yunus. Apesar de que a história de Yunus é mencionada neste surat num único versículo, é o versículo 98. Então, por que que Allah subhanahu wa ta'ala falou-nos de Yunus alayhi salam? Allah fala-nos de Yunus alayhi salam no Coran al-Karim porque a sua história está repleta de lições que nos podem servir na nossa caminhada neste din. Então, é por essa razão que nós vamos buscar a história de Yunus alayhi salam. E quando se fala de Yunus, logo uma das imagens que nos aparece na mente é a imagem da baleia. Então, qual foi a relação de Yunus com a baleia, Yunus com seu povo, para que povo ele foi enviado, não é? Para nós conhecermos isto, precisamos avançar para o segundo ponto da nossa intervenção. O segundo ponto é que Allah subhanahu wa ta'ala enviou Yunus alayhi salam para o povo de uma aldeia chamada Nínawa, que é Nínive. Onde é que se localiza esta cidade de Nínive? A cidade de Nínive localiza-se no Iraque. Esta cidade localiza-se no Iraque, Nínawa. E em que momento ele é enviado? Na altura em que esta cidade de Nínive era a capital do reino assírio. Com certeza, muitos de nós já ouviram falar do reino assírio. Então, ele é enviado para lá e alguns historiadores avançam até com uma sugestão de que Yunus teria aparecido naquela região praticamente no século 18 antes de Cristo, não é depois, antes. Mas quando vamos para o Coran al-Karim, temos uma indicação de que Yunus veio antes de Nabi Hud. Seja lá o que for, Allah subhanahu wa ta'ala enviou Nabi Yunus para o povo de Nínawa, que é Nínive, que era na altura a capital do reino assírio. E de acordo com um dado do Coran al-Karim, a densidade populacional da cidade era acima de 100 mil pessoas. وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ. E nós o enviamos para 100 mil e aumentam. Então ele foi enviado para uma população de mais de 100 mil pessoas. Este povo, como qualquer outro povo no passado, adoravam ídolos, tinham hábitos feios. Portanto, Yunus é enviado para este povo para conduzir o povo para Allah subhanahu wa ta'ala. Mas, tal como aconteceu com outros profetas anteriores, o povo não aceitou a mensagem. Desmentiram Yunus, não aceitaram a mensagem e continuaram. E tudo dá para entender que Yunus viveu muitos anos no seio daquele povo de Nínawa. Poucos foram aqueles que acreditaram na sua mensagem. Poucas pessoas abraçaram o Islã através de Yunus alayhi salam. Então, isto normalmente deixa qualquer pessoa frustrada. Então, Yunus alayhi salam, ele, depois de muito tempo a chamar as pessoas, chegou à conclusão de que esta gente já não tem cura. Já não tem cura. Tudo que ele tinha a fazer, já tinha feito. Tudo que tinha para falar, já tinha falado. Mas eles continuavam na perdição. Então, isto deixou-lhe muito chateado.
foi quando Nabi Yunus diz ao seu povo: já que vocês não aceitam a mensagem, esperem apenas dentro de 3 dias, vocês serão assolados por um castigo de Allah. Assim como Allah aniquilou os povos anteriores por desmentirem, vocês também serão aniquilados dentro de 3 dias. E Yunus alayhi salam abandona o seu povo e sai daquela cidade. Estimados irmãos, estamos a caminhar já para o terceiro ponto. E eu disse que a minha intervenção é composta de 5 pontos. Estamos agora a caminhar para o terceiro ponto. Quando o povo de Nínive não aceitou a mensagem de Yunus alayhi salam, ele saiu chateado, como acabei de explicar. Então procurou por uma outra terra. Ele, quando sai da sua cidade, vai em direção ao mar. Quando chega lá, apanha um barco e ele pede para ser deixado entrar no barco para atravessar para uma outra terra. É sobre isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَلَّا نَقْدِرَ عَلَيْهِ. Recorda-te de Dhunnun, quer dizer, o companheiro da baleia. Idhahaba mughadiban, quando saiu zangado, nervoso, zangado com seu povo. Fadhanna an lan naqdir alayhi, e ele pensava que nós não iríamos censurar, isto é, ele pensava que Allah não lhe faria nada. Ele saiu, porque já fez o que tinha para fazer, agora vai-se embora, já que as pessoas não querem ouvir. Só que a saída de Yunus, ele tinha um exemplo também. Tinha o exemplo de Nabi Lut. Lut também, quando seu povo não aceitou, saiu da cidade. Portanto, Yunus até aqui não estava a fazer nada de errado, porque ele tinha exemplo de Lut, que também deixou a sua cidade. Mas a diferença entre Nabi Lut e Nabi Yunus era de que Lut saiu da cidade depois de receber a permissão de Allah. Allah que lhe autorizou: saia da cidade. فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ وَلَا يَلْتَفِتْ أَحَدٌ مِّنْكُمْ. Saia com a tua família de noite, esta noite, saia da cidade. Allah mandou Lut sair. Yunus não foi mandado. Ele saiu por iniciativa própria. Ele achou que já não havia mais nada a fazer, então tinha que sair. Então saiu sem a permissão de Allah. Foi aqui que ele pensava que, saindo assim, Allah não iria fazer nada contra ele, porque ele já fez o que tinha para fazer. Então ele sai da cidade e vai em direção ao mar, e lá apanha um barco, mas o barco já estava já quase com superlotação. Mas mesmo assim ele entra. Quando o barco chega no meio do mar, as ondas começam a agitar-se, o tempo começa a mudar. Estimados irmãos, vocês sabem o que é que acontece quando há mau tempo, você no alto mar. Começa a agitar-se. Os donos do barco ficam tão apreensivos, ficam tão preocupados, e começam a lançar as suas bagagens, mercadorias na água, para ver se diminuíam o peso, senão iam afundar todos. Mas mesmo assim, as ondas não pararam, continuaram a agitar-se ainda mais. Então foi quando, entre eles lá no barco, disseram assim: isto que está acontecendo não é normal, nós saímos com bom tempo, de repente tudo mudou. Pode ser que entre nós aqui há um pecador. Então, esse pecador tem que se lançar ao mar. Mas ninguém saiu, ninguém vai dizer que sou eu. Porque se ele tem medo no barco, ao lançar-se no mar, o que é que vai acontecer? É a morte.
Como ninguém saía, então fizeram fizeram uma coisa. Aquilo os árabes chamam de qura, tirar a sorte. Tirar a sorte, o que é? Então trouxeram, não sei se eram papéis ou qualquer coisa, escreveram nomes de todos que estavam ali no barco. Colocaram num recipiente, agitaram aquilo, porque eles diziam assim: o nome que sair é essa pessoa que deve ser lançada ao mar. Deve ser esse o pecador. Então, quando agitaram aquilo, sai uma pedra. Quando vão ver o nome, é nome de Yunus ibn Matta. É este. Olham para o homem, viram nele sinais de virtude. Este é uma pessoa virtuosa, este não pode. Não, não é este, não é este. Nós conhecemos Yunus? Não, não pode. Vamos repetir. Repetiram pela segunda vez. Agitaram, saiu mais outra vez o nome de Yunus. Disseram, não pode ser. Há algum erro aqui. Agitaram pela terceira vez. Para tirar a sorte. Agitaram pela terceira vez. Sai pela terceira vez o nome de Yunus. Então eles disseram, bom, é este mesmo. E Yunus logo percebeu que não, isto que está a acontecer é uma ordem de Allah. Aquela minha saída não agradou a Allah. Este é o destino. E Yunus não poderia esconder-se e deixar os inocentes morrerem por culpa sua. Ele mesmo disse, olha, não precisam mais tirar a sorte. Eu é que deixei zangado meu senhor. Eu vou me lançar para as águas. Então Yunus alayhi salam, vejam a coragem que teve. Que tal, se fosse um de nós, não faria isso. Mas Yunus chegou, lançou-se para as águas. As águas agitadas. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz, Fasahama, fakana minal mudhadin. Fasahama significa que ele participou para tirar a sorte. Ele fez o tal Qur'an. Mas foi o nome dele que saiu. Fakana minal mudhadin. Então o nome dele é que saiu. Então ele lançou-se para as águas. Quando Yunus alayhi salam lança-se para as águas, Allah subhanahu wa ta'ala manda uma baleia. O animal mais, quer dizer, é considerado um animal enorme, um animal marítimo, enorme. Allah manda uma baleia. Allah tem, todas são suas criaturas. Manda uma baleia com ordens específicas. Estimados irmãos, ninguém brinca com o poder de Allah. Foi o mesmo Allah que mandou o fogo não queimar Nabi Ibrahim. E desta vez, está a mandar uma baleia com uma missão específica. Vai engolir Yunus alayhi salam. A baleia tinha esta missão. Vai engolir, mas não lhe mastiga. Nem a carne, nem os ossos. É só para engolir só. As criaturas ouvem o comando do seu Criador. Só nós seres humanos é que somos rebeldes. Mas as criaturas ouvem. E a baleia veio com esta missão. Quando Yunus se lança para as águas, a baleia veio e engole Yunus alayhi salam. Foi diretamente para o estômago da baleia. E a baleia continua no mar. Logo que a baleia engoliu, o mar acalmou. E as pessoas viajaram em paz. Há algumas narrativas que dão conta de que Yunus ficou dentro do estômago da baleia 40 dias. Mas outros árabes defendem a ideia de que ele ficou 3 dias dentro da baleia. É uma coisa estranha, nunca aconteceu com nenhum ser humano. Alguém está dentro da baleia, foi engolido, a baleia está a andar lá no fundo do mar. Mas Yunus está vivo. Quando Yunus alayhi salam sentiu que estava vivo, porque tentou mexer, os membros estão-se a mexer, os pés estão-se a mexer, então ele está vivo. Só que dentro da baleia não tem luz, não tem comida,
não tem água, como é que vai sobreviver? Já podem imaginar, estimados irmãos, alguém que entra dentro da baleia, vamos supor que ficou 40 dias, de acordo com a opinião de alguns ânimos, ou 3 dias. Alguém consegue ficar aqui 3 dias sem comer, sem beber? Yunus, dentro da baleia, nem estava preocupado com comida, nem estava preocupado com água, nem estava preocupado com luz. Era naquela altura. Hoje em dia alguém poderia dizer que não, pode ser que tenha um celular, então tem lanterna. Não. 3 dias sem comer, sem beber, Yunus, o que é que preocupava Yunus? O que lhe preocupava era que Allah lhe perdoasse. Não era comida, não. É por isso que ele, dentro da baleia, começa então já a fazer tasbih, a adorar Allah. Ele ali mesmo fez sijda. Yunus é o único homem na face da terra, desde Adam alayhi salam, e talvez até a última pessoa, o único homem que adorou Allah num lugar onde nenhum homem jamais adorou Allah. Dentro de uma baleia no fundo do mar a fazer sijda. Este foi Yunus alayhi salam. Então ele fez sijda e fez tasbih. E qual foi o dua que Nabi Yunus fez dentro da baleia? O Coran al-Karim trouxe-nos esse dua. Yunus alayhi salam diz assim: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. La ilaha, não há outro Deus. Illa anta, além de ti, oh Allah, subhanak, glorificado sejas. Inni kuntu minal zalimin. Na verdade, eu estava entre os injustos. Quando saí sem a tua permissão, eu era um injusto. Fiz zulmo para mim mesmo. Mas vejam, os profetas, sabe, estimados irmãos, quando quiserem fazer dua, aprendam com os profetas. Os profetas, os mensageiros de Allah, são as pessoas que melhor sabem fazer dua. Se fosse um de nós aqui nesta situação, a fazer dua, o que é que iria pedir? Primeira coisa seria, Ya Allah, livra-me daqui, deixa que eu chegue lá fora. Não seria isso? Mas Yunus não mencionou, em nenhum momento Yunus está a dizer, Ya Allah, tira-me. Só está a dizer, não há outro Deus, La ilaha illa anta, não há outro Deus além de ti, oh Allah, Subhanak, glorificado sejas. Toda glória é tua. Eu era injusto. Ouviram aqui Yunus a pedir para sair? Não. Os profetas sabem muito bem fazer dua. Eles dizem assim, Ya Allah, tu és poderoso. No fundo, tu sabes o que eu quero. Nem preciso falar. Então, Yunus alayhi salam faz este dua. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz, Fanada fi dhulumat. Ele fez dua, chamou dentro das trevas, dentro das escuridões, a escuridão do estômago da baleia, a escuridão do mar, a escuridão da noite. Alguém talvez vá perguntar, no mar há escuridão? Estimados irmãos, há escuridão sim. Sabe, você quando entra no mar, a luz do sol vai até um certo nível. De acordo com os cientistas hoje, você consegue ver a luz do sol a penetrar o mar a uma distância de mais ou menos 200 metros. Quanto mais desceres, perdes a luz, já não chega. Lá tudo está escuro. A prova disso vão encontrar no Surat An-Nur. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. Ele lá no fundo, nem a própria mão consegue ver. É por isso que os animais marítimos que habitam essas regiões mais baixas do oceano não usam os olhos para ver.
tem sensores para tatear onde eles estão. Porque ali não penetra a luz. Yunus estava lá, dentro da baleia. E à noite, a fazer dua. É por isso mesmo que Allah diz, Fanada fi dhulumat. Ele chamou dentro das trevas, Allah ilaha illa anta. Dizendo que não há outro Deus além de ti. Subhanak, glorificado sejas. Inni kuntu mina zalimin. Eu estava entre os injustos. E num outro versículo Allah diz, Falawla annahu kana minal musabbihin. Se ele não estivesse entre aqueles que glorificam Allah, quer dizer, se Yunus não fosse uma pessoa que faz tasbih, diz subhanallah, o que iria acontecer, estimados irmãos, se ele não tivesse feito tasbih? Tasbih é dizer subhanallah. E Allah está a dizer, falawla annahu kana minal musabbihin. Se ele não fosse entre aqueles que fazem tasbih, o que iria acontecer? Allah diz, لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Ele permaneceria no estômago da baleia até no dia de Qiyamah. Preso ali. Allah tem poderes. Então, quando Yunus alayhi salam reconheceu o seu pecado, reconheceu que estava errado, arrependeu-se, o que é que aconteceu? E fez o dua, pediu a Allah. Allah diz, فَاسْتَجَبْنَا لَهُ. Nós logo atendemos o seu dua, ouvimos o seu chamamento. وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِ. E assim o livramos da preocupação e da aflição. Estimados irmãos, isto era especial para Yunus? Ou qualquer pessoa que esteja numa aflição? Então reconhece seus pecados, pede perdão a Allah, faz dua, Allah também vai lhe dar, vai lhe responder tal como respondeu Yunus. Ou aquilo era só para Yunus? Não. Aquilo era para Yunus e para todas as criaturas de Allah. Por essa razão, o versículo termina dizendo, وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ. Da mesma forma que nós salvamos Yunus, salvamos também os crentes. Então a condição é o imã, tens que ter imã. Quando não tens imã, isso não vai acontecer. Então Yunus fez o dua, Allah aceitou, agora chegou a fase de se salvar da baleia, do estômago da baleia. Alguns alimos são da opinião de que a baleia que engoliu Yunus de noite, depois dos 3 dias ou dos 40 dias, foi lhe tirar cá para fora pela manhã, na hora de duha. Aquela hora que fazemos Salat al-Eid, logo de manhã, tirou-lhe. E Yunus foi jogado pela baleia, foi lançado para uma terra sem plantas. Não tinha árvore nenhuma. Ao sol, ali, logo na areia, a baleia cuspiu Yunus e ele logo já estava aqui na margem. Em que estado Yunus saiu da barriga da baleia? Os alimos dizem que saiu hazilan. Hazilan, magro. Daifan, fraco. Imagina uma pessoa há 3 dias que não está a comer nada. É natural que saia todo fraco, magro, doente. Até num outro versículo diz que ele estava doente. Por isso Allah diz, Fanabadnahu bil'ara. Então nós lançamos a ele, ordenamos que a baleia lançasse ele cá para fora. Wahua Saqim, estava ele doente. Cadê este tempo todo? O calor do estômago, da baleia. Então ele sai doente. Só quando chega cá fora, acontece um milagre. No lugar onde Yunus foi lançado, ele naturalmente não consegue andar, nem nada. Não é como os nossos irmãos na beira estão a receber solidariedade. Naquela altura, quem poderia pensar que a baleia lançou Yunus num sítio, então vamos lá ajudar. Não há ambulâncias, não há nada. Yunus está ali, sozinho. Estava com Allah. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, ali mesmo fez acontecer uma coisa muito estranha. Disse, وَأَنْبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّنْ يَقْطِينَ.
imediatamente Allah fez germinar uma planta chamada yaqtuin, uma planta de yaqtuin. Estimados irmãos, esta planta temos cá em Moçambique. E todos vocês conhecem. Já compraram a fruta de yaqtuin muitas vezes nos mercados. Podemos dizer qual é a planta? É a abóbora. Abóbora. Quem que não conhece a abóbora? A planta da abóbora chama-se yaqtuin. Quer dizer, yaqtuin é a própria abóbora. É por isso que Allah diz: فَأَنْبَتْنَا عَلَيْهِ الشَّجَرَةً مِنْ يَقْتُوِنْ. A árvore ou a planta de abóbora. Nós, quando estávamos no Sudão a estudar, a escola gostava muito de nos dar, faziam caril de abóbora, principalmente para quem estivesse doente. Nós só comemos, mas não conhecemos os efeitos da abóbora. Por que que Allah fez germinar para Yunus a planta da abóbora? Primeiro, a planta da abóbora é uma planta rastejante. As folhas são, quer dizer, abrem-se. Não são pequenas, são folhas grandes. Então aquilo criava sombra para ele. Por ser uma planta rastejante, ele já não precisava de subir para tirar a fruta. Mesmo ali deitado doente, era só esticar a mão, estava a tirar a abóbora. E a abóbora é uma planta que pode se comer cozida ou não cozida. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam gostava muito da abóbora. Por quê? Faz uma limpeza aos olhos. Acabas ficando com uma boa visão. Se estás doente, você preparar água da abóbora, beber, ou comer abóbora crua, ou preparada em forma de caril, tudo aquilo alivia-te de muitas doenças. E depois, a planta tem uma particularidade, tem uma outra particularidade. Normalmente, quando você tem ferida, qual é o visitante que recebes? É mosca, não é? A mosca não aproxima a planta da abóbora. Portanto, Yunus ali estava fraco. As moscas iam incomodar. Allah trouxe esta planta exatamente para lhe aliviar das moscas. E porque as folhas cobriam, reduziam o impacto do vento que ele apanhava. Quantos benefícios, estimados irmãos. Hoje temos essa planta que está mencionada no Coran al-Karim, que é a abóbora. Então, estimados irmãos, até aqui estávamos com Yunus, mas nós deixamos o povo dele lá. Depois dele ter saído, o que é que o povo ficou a fazer? Então vamos, por enquanto, deixar Yunus a melhorar, não é? Já tem toda farmácia, hospital, diretamente de Allah, ali através de uma planta. Vamos deixar ele descansar, que acabou de sair da barriga de uma baleia, está muito cansado. Voltamos já para Nínawa, para vermos já o povo de Yunus alayhi salam. Quando ele saiu, e ele já tinha deixado um anúncio de que daqui a 3 dias vocês vão receber o castigo de Allah, este povo, 3 dias depois, não encontra o seu profeta. O que é que eles fizeram? Allah lançou para os seus corações o sentimento de tauba, arrependimento. Daí levaram os seus animais, levaram as crianças, levaram as mulheres, todos saíram para um lugar aberto, a chorar, a gritar, arrependidos, a pedirem que Allah os perdoasse e que Allah devolvesse Yunus alayhi salam. Todos eles arrependeram-se e abraçaram o Islã. Depois de muito tempo, abraçaram o Islã. Todos eles. Então, Yunus alayhi salam, quando melhorou, Allah subhanahu wa ta'ala mandou-lhe voltar para o seu povo. E o povo, quando viu Yunus alayhi salam a chegar, ficou tão satisfeito que aquele dia foi um dia de Eid para eles.
Então, por isso mesmo, Allah diz: وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَىٰ مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ. E nós o enviamos para 100.000 ou mais. Quando Yunus chega já na sua cidade, apanha toda a cidade, já é crente, todos adoram Allah, todos estão a seguir os ensinamentos deixados por Yunus, alayhi salam. No final da história, Allah subhanahu wa ta'ala diz para o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: Fasbir li hukmi rabbik, tenha paciência com o decreto do teu Senhor. Wala takun ka sahib al-hut, e não sejas como o companheiro da baleia. Idh nada wa huwa makdhum, quando ele fez o dua numa aflição. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, não fosse ele, se Allah não tivesse tido compaixão para com ele, lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum, seria lançado para muito longe de forma desprezível. Fajtabahu rabbuhu, mas seu Senhor o escolheu. Faja'alahu min as-salihin, e fez com que ele estivesse entre os virtuosos. Quer dizer, Allah está a dizer ao Nabi Muhammad alayhi wa sallam: tenha sobre. Aquilo que Allah te manda fazer, faça isso. Não sejas como Yunus alayhi salam, que saiu sem permissão. É por isso que o Nabi sallallahu alayhi wa sallam, no momento de hijra, mandou seus companheiros fazer hijra, ele ficou em Mecca, porque ainda não tinha sido autorizado. Só saiu quando foi autorizado. Disse a Abu Bakr: já fui autorizado, agora posso sair. Sem essa permissão, o Nabi não iria sair de Mecca, mesmo sabendo que corria risco de vida. Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam foi o mais humilde dos homens. Então ele ensina-nos essa humildade e diz assim: se fosse um de nós aqui a ser dito, escolha, não seja como Yunus, o que é que nós teríamos dito? Estão a ver? Eu sou melhor que ele. Até Allah disse isso. Não, mas o Nabi foi muito humilde. Disse assim: La yambaghi li'abdin an yaqula ana khayrun min Yunus ibn Matta. Nenhum servo deve dizer que eu sou melhor que Yunus. Yunus foi melhor. Então, estimados irmãos, de forma resumida, era esta história de Yunus. Agora vamos já para o quinto ponto, o quinto e último ponto desta nossa conversa. Quais são as lições que nós tiramos desta história? O que é que nós aprendemos aqui? Já ouvimos a história. E as histórias do Corão não é só para ouvir e queimar tempo, não. É para ouvir e tirar lições. Quais são as lições que nós tiramos aqui da história de Yunus, alayhi salam? Nesta passagem, estimados irmãos, vamos tirar também 5 lições. A primeira lição é a importância do tasbih. O tasbih, dizer subhanallah, é um grande remédio para quem queira se livrar de qualquer tipo de preocupação. Para alguém que queira a proteção de Allah, tem alguma preocupação, então refugia-te ao tasbih, subhanallah. Por quê? Nabi Yunus alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala diz assim: falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Vamos lá ver esta palavra aqui. Falawla annahu kana. O verbo kana, que é o verbo ser, significa que esta pessoa antes já era aquilo que hoje é. Quando Allah diz falawla annahu kana min al-musabbihin, quer dizer, se ele não fosse entre aqueles que fazem tasbih, significa que Yunus no passado também já vinha fazendo tasbih. Quer dizer, ele não começou a fazer tasbih dentro da baleia, ele já vinha fazendo. Portanto, o tasbih que ele faz dentro da baleia era uma extensão do tasbih que ele já vinha fazendo antes. O que é que nós aproveitamos aí, estimados irmãos? Então, fazer o tasbih significa que quando você vem fazendo ibada, quando você
cai numa aflição ou numa preocupação, Allah vai te fazer lembrar, vai te fazer lembrar em fazeres o ibada que você vinha fazendo. Isso, estimados irmãos, podem ver. Por exemplo, você já habituou sempre a recitar, fazer duas, recitar o Coran. De repente estás a ter um mau sonho, estás a sonhar que estás a ser perseguido. Até no sonho você lembra-se de ler os duas que costumas ler mesmo antes, quando estás acordado. Agora, para quem não habituou a fazer duã, não habituou a adorar Allah, não habituou a fazer tasbih, na preocupação também não se lembra em fazer. Esta é a vantagem de nós sempre fazermos ibada, fazermos duã, habituarmos a fazer isto. Quer dizer, para uma pessoa que, quando acontece algo de mal, a primeira coisa que lhe aparece é assim: xissa, o que é isto? No dia que estiver dentro da aflição, só vai se lembrar disso. Nunca vai se lembrar de dizer Subhanallah. Porque ele nunca fez. O tasbih, estimados irmãos, alivia de muitas preocupações. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam: وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضُيْقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Nós sabemos que o teu coração fica apertado por aquilo que eles dizem. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ. Glorifica o teu Senhor, faça tasbih. وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. E esteja entre aqueles que fazem sijidah. Estão a ver agora, meus irmãos? Tasbih mais salat. O Nabi alayhi salatu wassalam, quando tinha uma preocupação, corria logo para o salat. E no salat fazia tasbih. É por isso que um álimo, há um senhor que foi lá e disse: olha, Sheikh, o meu filho foi preso. Agora, o Sheikh, como é conhecido, gostaria que fosse falar com alguém superior para tirar o meu filho da prisão. Ele disse: está bem, vou fazer. Dali o Sheikh levantou, fez o wudu, pôs o mussola dele e fez dois rakats. O senhor que estava ali não percebeu, disse: olha, o Sheikh está a brincar comigo. Vim aqui lhe pedir para ir falar com o superior e ele está a fazer o salat. Então, quando deu o salam, perguntou: Sheikh, problema tempo. O miúdo está lá. O Sheikh ainda está a fazer o salat? Diz que não. Tu pediste-me para falar com o superior, é isso mesmo que eu estava a fazer. Fui falar com o superior. Não, eu estou a falar do superior. Disse que não, há superior além de Allah. Enquanto estavam a conversar, o homem está a ver o filho, está a vir. E ele, pasmado, pergunta: o que é que se passou? Ele disse: pai, eu também nem sei. Só sei que o rei mandou alguém vir me tirar da prisão. Disse: olha, agora vai-te embora. Disse: está a ver, eu estava a falar com o superior, Allah. Porque ele já vinha habituando isto. Portanto, o tasbih tira-nos dessas aflições. Allah diz ao Nabi alayhi salatu wassalam: fasbir ala ma yaqulun. Tenha paciência por aquilo que eles dizem. Wasabbih bihamdi rabbik. E glorifica teu Senhor. Quando? Qabla tulu'i shams. Antes do sol nascer. Faça salat al-fajr. Faça tahajjud. Wa qabla ghurubiha. E antes do sol se pôr. Salat al-asr. Então, tasbih mais salat significa alívio de qualquer preocupação. Se estás com fome, estás doente, queres emprego, faça isto. E Allah não te cobra nada. Se você vai ao curandeiro, vai te cobrar. Mas Allah não te cobra nada. Estás preocupado, tens o filho doente, você próprio está doente, faça wudu. Se não consegues mexer água, faça tayammum. Faça dois rakats a pedir a Allah. Faça tasbih, subhanallah, subhanallah. E peça o que quiser, para ver se Allah não vai te dar mais com o imã. Porque Allah diz: وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Nós, e da mesma forma, nós salvamos os crentes. Tenha imã naquilo que estás a pedir. Esta é a primeira lição, o valor do tasbih. Segundo, تَعَرَّفْ إِلَى اللَّهِ فِي الرَّخَاءِ يَعْرِفْكَ فِي الشِّدَّةِ. Conheça Allah quando estás bem. Ele também te conhecerá quando estás mal. O Nabi sallallahu alaihi wasallam disse isso para o seu primo Ibn Abbas. Num hadith longo, disse: Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha.
conheça Allah quando estás bem. Não é quando estamos bem, não conhecemos Allah, não fizemos salat, não praticamos ibada nenhum, porque estamos bem, a vida está a nos correr bem. Só vamos nos lembrar de Allah quando a vida começa a correr mal. És corrido no emprego, já te mandaram embora, a tua machamba hoje não produziu, este ano não produziu nada, o teu carro foi roubado, já não tens nada. É quando já procuras pela porta do masjid e ficas logo no primeiro suaf. Quer dizer, quando você estava bem, não conhecia Allah. Agora que estás mal, é quando vens procurar por Allah. Ta'arraf ila Allah fi raha, ya'arifka fi shidda. Conheça Allah quando estás bem, e assim quando estiveres mal, Ele também não vai se esquecer de ti. É por isso que Yunus, ele antes já vinha fazendo ibada, já vinha fazendo tasbih. Então, quando encontrou-se ali dentro, Allah logo atendeu o seu dua. Esta é a segunda coisa que nós aprendemos. A terceira coisa que nós aprendemos aqui, a terceira lição, é que o imã tira-nos de qualquer tipo de aflição, qualquer fitna. O imã tira-nos. Yunus alayhi salam estava lá aflito. Podia ter morrido. Mas porque ele era crente, Allah livrou-lhe daquilo. Porque Allah diz... وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ. E assim nós aliviamos os crentes. O próprio povo de Yunus, estimados irmãos, quando Yunus saiu, o que é que eles fizeram? Abandonaram o que faziam, abraçaram o imã e aceitaram a mensagem de Yunus. O que é que aconteceu? Allah livrou-lhes do castigo. O castigo já estava lá. Allah livrou-lhes do castigo. Agora, a pergunta que eu faço, estimados irmãos, com esta situação que está nos a acontecer na beira, falando para as próprias populações que estão agora na beira e nós que estamos cá fora, já fizemos tauba, já decidimos mudar de comportamento. É importante sermos solidários, cada um aquilo que puder ter, manda o seu apoio. O Islã manda-nos isso. Mas há duas coisas que nós precisamos fazer. Primeiro, saber que aquilo que aconteceu na beira é uma mensagem de Allah. Não há força na face da terra, não se engane, estimados irmãos. Nem Estados Unidos da América, nem o Ocidente todo, nem a tecnologia. Não há tecnologia na face da terra capaz de travar aquilo que aconteceu lá. Não se engane com as pessoas que dizem, não, aquilo sabe, o Sheikh, qual é o problema? É que terra, beira está numa zona baixa, está abaixo das águas. Nem que você estivesse lá no planeta Marte, aquilo podia chegar, se Allah quisesse. Aqui pode chegar. É por isso que há dias atrás, quando anunciaram que havia previsão de inundações nas cidades de Maputo e Matola, as pessoas saíram cedo do serviço e correram para casa. Por quê? Porque sabem que aquilo pode chegar. O que nós temos que fazer, além da solidariedade, é mudarmos de comportamento. Talvez aquilo, quando aconteceu, eles também não acreditavam. Alguns estavam nas barracas a beber, outros estavam a roubar, outros estavam sem fazer o quê. De repente, viram-se naquele estado, onde perderam tudo. Estimados irmãos, vejam só a malvadez dos nossos corações. Eu estava a acompanhar agora que na beira um prato de frango pode custar a 1.000 meticais, cada situação. Um repolho que talvez custava 25 meticais, hoje estão a vender a 50 a 80 meticais. Não sei se acompanharam isso também. Quer dizer, elevou o custo de vida na beira. Vejam só a nossa malvadez. Os outros lá fora mandam-nos produtos donativos para nos ajudarem na beira e não cobram nada de nós. E lá mesmo na beira, as pessoas estão a aproveitar-se da situação. Quer dizer, eu começo a imaginar que se eu tivesse uma produção de repolhos na beira, com esta situação que aconteceu, eu nem me lembrava dos lucros, nem iria querer ganhar. Era só ajudar. Por que que quando há um problema, quando há falta de um produto, os preços disparam? Oportunismo.
Os nossos corações são duros. Quer dizer, você sabe que as pessoas estão numa aflição, não têm o que comer. E você tem repolho, vai vender a 80, a 100 meticais, a quem não tem nem sequer 10 meticais. Não é ser mau. Enquanto os outros lá fora estão a te oferecer, você está a vender. Quer dizer, até quando nós vamos pensar só no dinheiro, dinheiro, dinheiro? É só dinheiro. Seria um momento que, olha, eu tenho dois repolhos, um vou passar para o meu vizinho. Mas agora estão a se aproveitar da situação para vender mais. Aproveitaram-se da situação? Então, é isto que Allah está a nos dizer aqui. Falta de imã. A falta do imã conduz para isto que estamos a ver. A falta do imã. Então, quando você tem imã, Allah afasta o castigo. E nós estamos num país, numa sociedade altamente corrupta. Estimados irmãos, da corrupção de que nós estamos a falar, não pense que é só a corrupção ao topo mais alto, porque as pessoas, quando falam de corrupção, logo olham para o governo. Aquilo que o dirigente apresenta como corrupção é apenas o rosto visível da corrupção que existe na nossa base. É o nível. Imagina lá agora, você vai para o hospital, apanha lá uma bicha. Então você chega, faz seus malabarismos, fica à frente. Quer dizer, aqueles que estão atrás não são nada. Você que é mais importante, fica à frente. Isso chama-se o quê? Corrupção. Porque você acha-se mais importante que os outros. E esta corrupção é facilitada porque você tem lá dentro alguém que te conhece. E aquele que não tem ninguém que lhe conhece, há de ficar ali até secar. É ou não é corrupção? Você chega, você é um produtor, traz o seu produto e você jura mesmo que compraste este produto a um certo preço, quando não é verdade, e vais vender a um preço exorbitante para pessoas que não têm. É corrupção. Não é? É corrupção. Você sai aí, acabou, quer dizer, até vejam só, estimados irmãos, Allah proibiu bebidas alcoólicas, mas mesmo assim há muçulmanos que bebem. E como não bastasse, ainda parte a garrafa, deixa ali, a fazer barulho aos vizinhos. Passa alguém, corta-se com aquela garrafa. Além do pecado da bebida que você consumiu, tens o pecado de ter prejudicado alguém. O que é isso? É corrupção. Corrupção é corromper a terra. E nós praticamos isso. Praticamos. Mas só olhamos para quem está no topo. Mas nós cá embaixo praticamos. E aquele que está no topo a praticar, quem foi que lhe colocou lá? Fomos nós. Então, quando há falta de imã, essas calamidades todas aparecem. E nós estamos realmente numa altura para revermos o nosso comportamento. Mas eu não vou demorar aqui, vou para o penúltimo ponto. A paciência. Nós estamos numa altura em que não há lugar para paciência, estimados irmãos. Ninguém tem sobre hoje. Cada um quer imediatamente. Na história de Yunus alayhi salam, aprendemos que quando você está a dar o da'wah, quando você está a ensinar, está a educar, este é um processo, leva o seu tempo. Tens que ter paciência com as pessoas. Estimados irmãos, nós que temos esta tarefa de passarmos nas mesquitas, hoje estamos aqui a conversar convosco. Vocês não imaginam às vezes o que é que nós temos que suportar. Não imaginam. Às vezes ninguém procura saber se este álimo, se está com fome, ou tem um problema lá em casa, tem um filho doente, ou está mal disposto, ou está preocupado. Não, cada um quer, Sheikh, um minuto só, eu tenho aqui este meu assunto. Se o Sheikh diz, olha, sabe, eu agora nem tenho cabeça para ouvir, estão a ver os nossos Sheikhs? Não tem tempo para nós. Afinal, estudaram para quê? Mas ele é um ser humano também. É um ser humano. Também tem preocupações.
Quem é que se preocupa? Tá bem, nós estamos aqui, alhamdulillah, e este nosso sheikh, epa, ou temos o nosso imam aqui da mesquita, ele está aqui, dá aula às nossas crianças, está aqui a dirigir salat para nós, tem que preparar baian também para dar na sexta-feira, mas como é que ele vive? Alguém se preocupa com isso? Se não, temos que criar condições para o nosso imam, para o nosso muadzin, para o nosso muallim na madrasa, não sofrer, porque nós privamos ele de fazer o que tinha para fazer para ensinar as nossas crianças. E ele como é que vive? Ninguém se preocupa. Normalmente o alimo, o alimo na madrasa, o imamo, o muadzin, sempre são pessoas que têm, sempre têm que ter tudo pequeno. Até meio de transporte, no máximo tem que ter uma bicicleta. Não pode ter uma viatura. Casa também tem que ser pequena. Quarto, sala, só. Casa de banho, acabou. Tudo tem, tem pequeno. Única coisa grande que ele deve ter é sobre. Sobre tem que chegar toda a comunidade. Estimados irmãos, o álimo não é, não, não é um robô, não é um extraterrestre. É ser humano também, tem necessidades. Se a comunidade não ajuda também, como é que ele vai poder fazer o seu trabalho? Daí que já o nosso alimo é obrigado também a procurar por outras fontes. De repente já está a trabalhar. Ou está numa empresa, ou foi chamado num estado, está a trabalhar. Pois, vejam esses nossos alimos. Em vez de sentar aqui nos ensinar, está a trabalhar no governo. Que alimo é este? É alimo de acordo com a sociedade que existe. Os estimados irmãos pensam que o alimo tem que viver dentro da baleia 3 dias, sem comer, sem beber. Então, o que nós aprendemos aqui, estimados irmãos, é o sobre. Então, nós ouvimos tanta coisa, mas tens que ter sobre. Se a pessoa não ouviu hoje, amanhã de ouvir. Se não ouvir amanhã, depois de amanhã, daqui a um mês, daqui a um ano. Porque os corações, você não sabe, estão nas mãos de Allah. Nunca percas a esperança, nunca digas, eu já disse a esta gente tudo, já ensinei, são cabeças duras, não aprendem nada, vou sair daqui. Não, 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 não faça isso. Tenha sobre. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها. Quer dizer, o fato de Allah guiar uma única pessoa através de ti é melhor do que todo o dunia e tudo quanto existe no dunia. O último ponto, estimados irmãos, é que o próprio sobre, com o sobre, com a paciência, Allah eleva o teu grau, eleva o teu nível. Nabi Yunus saiu dali, mas com o sobre que teve, como é que voltou? Apanhou mais de 100 mil a seguirem a ele. Allah eleva o grau de quem tem paciência. Então, quando você suporta as coisas, Allah manda-te doença, você não vai ao curandeiro. Vai ir para o hospital, tentar cura, porque é isso que Allah manda. Mas você acredita que a cura quem dá é Allah. Você perde um ente querido, diz inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Outras pessoas dizem que nada, não, não, eu sei aquilo não, não foi coisa de Allah. Alguém da família fez coisas para o meu filho morrer. Eu sabia, até já vinha sonhando. Se você já vinha sonhando, porque você dorme muito. Entrega tudo nas mãos de Allah. Tenha sobre. Se os profetas também fossem como nós, este Islam não chegava até nós. O que é que eles não ouviram? As pessoas normalmente têm uma tendência de falar mal do álimo, de acusar o álimo, até de inventar mentiras para o álimo. Sabem por quê? Porque o álimo é a única pessoa que mexe com as pessoas e diz que isso está errado, isso está certo. As pessoas não gostam disso. Alguma vez viram falar mal do curandeiro? Porque o curandeiro não faz isso. O curandeiro não vai te dizer, olha, você, este comportamento é errado, tem que seguir este comportamento. O alimo é que faz isso, o curandeiro não faz. O curandeiro sempre te promete que vai correr tudo bem, não importa o teu comportamento. Agora você, quando vai ter com o alimo, vai dizer que não, o senhor, isso que está a acontecer, o senhor faz salat. Ah, não, então aí está. Começa a fazer salat e você não quer ouvir isso. Você quer um duan mágico, só chegar lá, pagar, o alimo dar-te o duan, de repente a tua coisa está a acontecer. Então, porque o alimo mexe com as vidas das pessoas e condena comportamentos desviados, então as pessoas não gostam. Então a tendência é de falar mal das pessoas.
Quer dizer, dos ânimos. Ah, porque ele é isto? Porque ele é assado? Porque ele é cozido? O que é que ele pensa que é? Aquilo que ele falou, o que é? Eu também sei aquilo. Quer dizer, as pessoas sempre fazem isto para os ânimos. Mas os ânimos têm que ter paciência. Estimados irmãos, penso que falei muito, mas o que eu queria trazer aqui realmente era só esta passagem para tirarmos lições. E vamos deixar estes minutos que ainda nos restam para perguntas, caso hajam. Se não houver também, nós terminamos por aqui. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.